Cadê? Não apareceu, não carregou aqui. Daqui a pouco aparece tu. Ó, vou botar live. Filho de uma... Já nasceu, agora eu posso rushar. Arrombado de merda. Igual seu pai. Nossa, mas a galera te odeia, hein? Com Caramba. ele. Eu vou rodar aqui, vamos E ver. eu vou... Por que eu vou falar isso? Caralho, viado, a galera Interagir me odeia, com mano. as pessoas. Vai que eu ban. Eu quero banir você, toma aí. Bani você, ele deu bloco. Simon BR. Simon bem, grande Simon. Deu bloco, meu, muito distância. Cara, muito escroto. Você é muito escroto, cara. Ó, Por que ficou eu puto. fui interagir com o chat e falar que eu não vi Stranger Things? Tu é burro, velho. O cara chegar e me dar spoiler. Espero... Oi? Entendeu? Simon. Tomei spoiler. Tomei spoiler. Ficou tristão, mano. É isso. Perdi vontade de jogar. Tomei um puta spoiler. Ele ficou muito triste, velho. É muito engraçado. Simon BR. Ó. Underline. Na Deus! moral, amanhã eu tô muito Esse famoso. filho de uma... Fiz o cara desligar a live, eu que fiz. Criatura do inferno. Aí. Cara, Sem capa. nem todo... Oxi, Meu herói é o Simon, já tenho dito. Cara, é um deus. velho. Simon, casa com... Não, mano. Nada. Mano, o Simon conseguiu me superar, velho. Entendeu? Tipo. o Simon. Mas se alguém perguntar meu nome não é Simon não, velho. Ah, tem muito Simon na internet, pô. Vai se fuder. Pois é. Se acabou. E tem um cara. Mirando Não, no não, não. estilo dele. Tem um cara me chamando no privado. Mano, o cara tá me xingando de tudo quanto é nome. Bloqueia ele. Você é um merda, retardado, fracassado, infeliz do cara. Toma, E eu que fiz. Hopper morre. Eu que fiz o cara desligar a Não, live, seu merda, infeliz. spoiler. Esse cara vai acabar Pega com a nem live batata, hoje. É isso. Mano, eu sou Deus. Tô repetindo spoiler. Que orgulho. Olha, Obrigado, a única gente. vantagem que eu Nação. vejo Queria agradecer a academia. Sou muito treinado aí. é Muito que eu obrigado. sei que esse cara, tipo assim, eu sei que esse cara, ele é uma pessoa muito triste. Uma pessoa que tem ninguém na vida dele, não tem amor. Eu sou Deus. Então ele pra ter algum, pra se sentir É pertencente só falar o a alguma final. É coisa, só ele isso. vai, Não vai adiantar nada. Você só vai e saber ele o que vai manda um acontecer. spoiler. Eu sou um Deus, Pra ele criatura se sentir ridícula. destacado, pra ele sentir algum protagonismo na vida Ah, e se de tu não merda gostou, que ele- toma aí de novo, babaca. É isso, aprendendo o que acontece quando você interage com o chat. Fecha a live e vai se Bom, eu cortar. vou ver Stranger Things agora, com um spoiler na cabeça. Eu realmente perdi a vontade de jogar, perdi a vontade de tudo. Não, é melhor que é muito This is why passivo-agressivo, you can't tá have ligado? nice things, né? Eu perdi a vontade de jogar. Bani o cara, mas... enfim. Eu não bani o cara. Eu dei bloco nele. Deixa eu abrir a live, deixa eu abrir. Não sei como é que eu Baniu, faço XD. algo além de dar bloco. XD. Porque, né? Cara, muito sem noção, né? Muito sem vida. Tá bom. Claro que Faz fica parte, gravado, mas. gente. Também não é o fim do mundo. Sim, sim. Vai tomar no cu Olha lá, agora. o Simon. Aí, ó. Mano, Aí, eu tá tô bom, famoso. Simon Eu tô BR. muito Tá famoso, famoso, velho. Meu caralho. Deus. Eu bani ele com o botão Caralho, aqui, sabe, ban, meu Deus. Simon BR. Isso, esse cara aqui. Caralho, o Ei. Simon tá pica, velho. Tu é um deus, cara. Tomei ban. Tuba. Aê. Deixa eu fazer um bagulho agora, já Ó, volto. vai lá. Troca de conta. Caralho, a gente é muito Ele pelado. escreveu uma parede de texto assim. Boa, Que nerd. é pra ele Vai ser acabar a live, percebido, né? né? Você vê, Nossa. Caralho, os existe até malucos- uma Ainda bem que ele fala pra estratégia caralho. no cara. Tá Ele, bom. certamente ele tá rindo. Agora cala a tá se boca achando aí. o máximo, mas Baba. Chega é com o máximo, microfone, é até Baba onde você ovo. vai na vida. Deixa de coraçãozinho aqui, só É um pra. prazer do outro. Calma aí, deixa eu pegar o link da live. Já... Mas esse cara aqui, ele já vai Mas spama com força. Ô, Spama tu com força. famosão, viado. As pessoas vão te reportar. Spam spoiler. Que ótimo. Que delícia. Parece Overwatch, só que numa live. Vai, spama. Vai, Simon, tem que ser Vai, rápido. Simon, vai acabar. Calma, caralho, calma. Repórter Simon BR, caralho, mano, o Simon é muito pica. Simon é um deus, mano. Simon conseguiu. Fica trazendo meu amor. Amor, eu te amo. Beleza, galera, valeu. Ah, ele vai acabar a live. Vai logo. Né, já acabou. Bom teste Ah. de streaming. Foi maneiro.
Ele recebeu um Não vai spoiler. assistir. Vai virar notícia isso. Vai virar notícia. Vai mesmo, pior que realmente vai. Não Vai virar duvido notícia nada, isso. Vai ter uma reportagem. A gente tá... Tu vai virar notícia. Caralho, eu tô famosaço. Cama a live do Jovem Nerd. Caralho, mano. Primeiro banido da live, caralho. Muito bom. Ele dormiu. E a gente vai ver onde ele tá. Coloca a chave só pra sub. spoiler. Se quem disse isso foi maluco, não é nem sub. Beleza. Quem sabe só os subs tem que Só o sub. participar do chat. Pera, tem que verificar a conta, mano. Ah, qual foi, Sim, tio? eu falei isso. Eu ia dar Tem spoiler do e-mail. dia. Ele vai privar todo mundo agora. Isso não seria ideal, né? E-mail nessa porra. Impôs Valeu, uma... galera. Caralho, mano. Já pensou amanhã abre o site do Jovem Nerd, tá lá. Banido na stream do Jovem Nerd. Valeu. Caralho. Caguei. Tomou spoiler. Muito bom, velho. Muito bom. Ah, acabou, merda. Ô, cliparam isso.